Olá, um abraço para você que a partir de agora está sintonizado no programa Tempo Esportivo. Vamos juntos a partir de agora, nesta quarta-feira, hoje é dia 16 de julho de 2021. Vamos juntos aqui pela TV Sete Lagoas, também pelo site setelagoas.com.br. Uma quarta-feira de muitos jogos. Vai começar a quarta rodada da Série A, o Atlético todo desfalcado lá em Porto Alegre contra o Internacional. América somente amanhã contra o Cuiabá. E pela Série B, ontem tivemos o início de mais uma rodada, o Náutico disparado, primeiro colocado geral, e agora o Cruzeiro busca hoje em Campinas a sua primeira vitória. Aliás, o adversário do Cruzeiro hoje, a Ponte Preta, ainda não venceu também na Série B. Temos aí destaques da seleção brasileira, da Copa América, o noticiário local, bastidores do Cruzeiro fervendo, e a gente vai falar sobre isso e sobre muito mais com esta figura impoluta que está aqui ao meu lado, né? Ele está aqui. Isso. Ele está ao meu lado virtualmente, porque fisicamente estamos aí separados, talvez, 2 quilômetros, um pouco mais, um pouco menos, se é que eu imagino que ele esteja lá na sede da Empremed Clínica Médica. Renato Fonseca, um abraço, prazer recebê-lo aqui no Tempo Esportivo. Prazer, meu amigo, um abraço, Álvaro, um abraço a todos os nossos amigos da TV Sete Lagoas, programa Tempo Esportivo. E estamos aqui, meu amigo, estamos na Empremed, sim, a luta no dia a dia. E prazer fazer esse programa nessa quarta-feira mais uma vez. E eu vou iniciar de uma forma diferente, Alvo. Vou iniciar não falando de Cruzeiro, Atlético, América, vamos falar daqui a pouco, mas hoje dando os parabéns ao nosso democrata, né, aniversário do democrata de 107 anos, né, se eu não estou enganado, foi segunda-feira, mas 107 anos, eu tive o prazer, a honra, muito orgulho de vestir essa camisa, sou democratense, estive lá e a gente acompanha o Democrata no dia a dia, torcendo muito para o Democrata fazer uma bela campanha na Série B desse ano e voltar à Série A do Mineiro. Então, parabéns ao nosso Jacaré, parabéns a todos que trabalham no Democrata lá este ano e todos que fizeram parte dessa história. Grande abraço a todos aí, nossos amigos democratenses. E quarta-feira está daquele jeito, né, meu amigo? Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro pegando fogo, Série A, Série B, como você disse aí, muitos desfalques, equipes todas mexidas, tanto o Atlético, o Cruzeiro, o América, e vamos, que hoje à noite o bicho pega lá em Campinas, estaremos lá. Rapaz, não vai ser brincadeira, não. Olha, estamos ao vivo aqui com o Tempo Esportivo, sempre às 11 da manhã, e você tem a reprise, né, na TV Sete Lagoas, no canal 8 da NET. Lembrando que NET agora é Claro, né? Estamos ao vivo às 11 da manhã, com reprise às 7 da noite. No Facebook do site setelagoas.com.br, você também acompanha o Tempo Esportivo em tempo real. Eu vou colocar aqui o nosso WhatsApp, antes da gente chamar o intervalo, para quem quiser interagir, para quem quiser participar conosco, 31-DDD de Sete Lagoas, 99986-5732, está disponível, está liberado, mande a sua mensagem, participe conosco, eu vou chamar um intervalo, daqui a pouquinho estaremos de volta e vamos abordar todos esses assuntos esportivos. Segura aí. IPTU 2021. Você contribui, a cidade evolui. Aproveite as condições especiais de pagamento. Pagando antecipado até 12 de julho, você ganha desconto de 5%. Ou você pode parcelar em até 6 vezes. Com vencimento todo dia 12, a partir de 12 de julho. Taxa de lixo com vencimento em 12 de julho. Prefeitura de Sete Lagoas. We'll be right back.
Sabe que desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã-clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos 3 setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Estamos de volta ao vivo com o Tempo Esportivo. Deixe-me falar aqui, gente, antes de acionar o Renato Fonseca, falar do Supermercado Santo Antônio. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Já começou, viu, Renato? Já começou aqui a confusão. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. É, exatamente. É uma coisa fantástica. No Santo Antônio, você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros. Você tem a opção de pagar em até 35 dias no cheque pré-datado. É uma coisa fantástica. Olha, hoje é quarta-feira, né? Daqui a pouco chegam, né, as ofertas aí do final de semana. Até amanhã, acredito que a gente já vai ter alguma coisa. Tem muita coisa legal para a gente divulgar essa semana no Supermercado Santo Antônio. Lembrando que você tem 2 endereços. Você tem um endereço lá da rua Olavo Bilac. Tem um endereço também da Avenida Norte-Sul. É tudo de primeira. É, maravilha, gente. Supermercado Santo Antônio, mais de 57 anos de tradição. Ô, Renato Fonseca, eu vou até começar com esse assunto do Cruzeiro, porque isso realmente está incomodando muita gente. O ser humano, às vezes, tem mania de bater no peito e falar que é honesto, que é isso, que é aquilo, que eu não aceito sacanagem, que eu não... Provavelmente não existe nenhum ser humano 100% honesto. Eu já falei isso outro dia aqui, esse negócio deu um bafafá danado. Desonestidade não é só eu pegar lá a sua carteira e roubar um dinheiro que está no seu bolso. Por exemplo, se eu tomei uma multa de trânsito e transferi aquela multa para outra pessoa, eu estou burlando a lei do DETRAN, né? a lei de trânsito. Se eu ofendi alguém, se eu pratiquei um ato de insubordinação, deu um cheque sem fundo na praça, enfim, se eu desejei mal para alguém, tudo isso é, de alguma forma, desonestidade. Bom, todo mundo sabe, né, Renato, que o Cruzeiro vive aí essa peleja financeira. Se fosse uma empresa normal, inclusive, já teria quebrado, literalmente. O Atlético também, se não fosse a família Menin aí, eu também imagino que estaria mais ou menos como o Cruzeiro. Mas, veja bem, na próxima segunda-feira vai acontecer uma reunião de alguns empresários lá de Belo Horizonte, inclusive o Aquiles Diniz. O Aquiles Diniz não é o dono do Banco Inter, ele é acionista do Banco Inter, o majoritário lá, inclusive, é o Rubens Menin, que é o dono da MRV. Ele vai participar, o Pedro Lourenço, não sei se fez as pazes, se vai participar lá, o pessoal do supermercado BH e outros empresários.
porque o Cruzeiro está aguardando a aprovação do clube empresa para poder tentar, né, recuperar o clube, porque a situação realmente é dramática. Hoje, quando eu abri aqui as redes sociais, logo pela manhã, eu me deparei com uma informação que eu não sei se isso vai ser discutido nessa reunião, se existe uma ala dentro do clube querendo fazer isso. E eu até comentei hoje na programação esportiva da Rádio Eldorado que eu espero que não. Tem algumas pessoas ligadas ao Cruzeiro defendendo o seguinte: olha, vamos dar baixa no CNPJ, vamos voltar para a quarta divisão do Campeonato Brasileiro, para a terceira do Campeonato Mineiro, vamos dar calote na praça, vamos esquecer essas dicas aí, vamos abrir outro CNPJ e começar do zero. Ok. Infelizmente, o Brasil tem algumas brechas, né, que é possível fazer. Mas eu me pergunto. Vai assumir simplesmente o calote? Oh, Renato, eu te devo, vou te dar o calote. Não vou te pagar. Vou abrir outro CNPJ e vou começar do zero. E azar sempre, azar de fulano, de Beltrão, dos credores, etc, etc, etc. Eu espero, viu, Renato, com toda a sinceridade, que a diretoria do Cruzeiro e o Conselho Deliberativo do Cruzeiro não faça isso. Porque você pode fazer isso? Pode. Mas é uma mancha que o clube vai carregar para toda a eternidade. Gostaria de ouvir a sua opinião. Ô Álvaro, isso sim é ser desonesto, né? Se acontecer isso aí que você diz, se essa diretoria decretar falência, e vai ser um erro atrás do outro. Decretando falência, não tem condições de pagar seus credores, vamos abrir outro CNPJ e começar do zero. Mas eles vão jogar o Cruzeiro numa quarta divisão de campeonato brasileiro, na terceira divisão de série de campeonato estadual, no fundo do poço, mais do que já está, eles vão manchar mais ainda. E espero muito para que não façam isso, porque vão entrar no mesmo nível, apesar que não tem nível nenhum, não tem, como se diz, não tem qualidade nenhuma. Pessoas como um Serginho, um Itair Machado, um Wagner Pires de Sá, e os outros por trás deles também, que fizeram isso com o Cruzeiro. Se essa diretoria fizer isso, vão estar no mesmo nível desses, sem vergonha aí, picareta, que fizeram isso com o clube. E olha quem você disse aí, quem vai participar dessa reunião, né? São acionistas do Banco Inter, o Rubens Menin também, o Pedrinho do Supermercado BH, o senhor Vitório Medioli e o irmão dele, Alberto, os Medioli, que colocam dinheiro no vôlei do Cruzeiro, será que eles vão deixar acontecer isso? Eu espero que não. Que o Cruzeiro tem dívida? Sim. Foram causados por outras gestões? Sim. Essa gestão de hoje, do Sérgio Santos, atual presidente do Cruzeiro, está errando? Sim. Dentro de campo, errando, sim, errando em contratações, essa parte futebolística. Porque pegaram o verdadeiro Titanic. Tem que tirar o Titanic lá do fundo. E vai ser difícil, porque o rombo é muito grande, o clube está sem dinheiro. Só uma das que eu ouvi do Cruzeiro, das coisas inacreditáveis que a gente fica sabendo, que foi a venda do Arrascaeta, a compra do Arrascaeta pelo defensor do Uruguai, quando ele veio para cá, o Flamengo pagou 64 milhões e o Cruzeiro não pagou 7.500 do Uruguai. E pode ir para a FIFA, perder ponto, cair para a CLC. Só uma dessas, que as últimas gestões do Cruzeiro fizeram. Então, espero que não aconteça realmente. Está terrivelmente a situação do Cruzeiro financeiramente péssima, mas tem que buscar credores, tem que lutar, tem que sair da situação que está. Não é cancelando o CNPJ, começando do zero, a mancha vai ficar para a história. E vai ser o único clube brasileiro a fazer isso. O Botafogo está lá no Rio, quebra que não quebra, mas transforma-se em clube empresa e vamos conseguir, vamos pagando as dívidas. Não é possível que não tenha cabeças para conseguir administrar essa dívida. Então, tomara que não fizessem isso também, estou de acordo com você. Espero que não seja feito dessa forma, Aldo. É muito complicado. Ô Renato,
deixa eu me passar aqui os resultados da quarta rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Quarta rodada começou ontem, CSA e Guarani empataram em Maceió 1-1. O Náutico, cada vez mais líder, 4 jogos, 4 vitórias, ganhou do Vila Nova de Goiás 2-0. Confiança e Brasil de Pelotas 1-1, esse jogo foi em Aracaju. E em Goiânia, o Goiás venceu o CRB 1-0. Hoje, quarta-feira, 4 horas em Belém, tem Remo e Vitória. 6 horas em Ponta Grossa, tem Operário e Sampaio Correia. 7 horas da noite em São Januário, Vasco e Avaí. 9:30 em Campinas, a gente vai falar desse jogo, Ponte Preta e Cruzeiro, lá no Moisés Lucarelli. Amanhã ainda teremos Londrina e Botafogo e um jogo que vai ser remarcado, Brusque e Curitiba. O Curitiba não pode jogar nesse meio de semana porque decide com o Flamengo aquela última vaga para as oitavas de final da Copa do Brasil. Então, Curitiba não tem data, vai ser remarcada essa partida contra o Brusque, que também faz grande campanha, né? Tem 3 jogos e 3 vitórias na Série B. Flamengo e Curitiba jogam hoje, né? Se não me engano, no Maracanã. Isso. 1-0 para o Flamengo, o primeiro jogo, joga pelo empate para garantir a última vaga. Já temos 15 classificados, falta só uma vaga. Mas, meu caro Renato Fonseca, a Ponte Preta comandada pelo Gilson Kleina, o Cruzeiro agora comandado pelo Mozart Santos, deve promover a reestreia do meia Giovani. Parece que o Marcinho está cotado para começar jogando também. O Marcelo Moreno segue lá com a seleção boliviana. Aliás, o Marcelo Moreno andou publicando críticas aí à Comebol e o bicho está pegando lá para o lado dele também. Mas, enfim, Ponte Preta e Cruzeiro, 9:30 em Campinas. Os dois precisando da vitória, Renato. Ninguém ganhou ainda. E a Ponte já vem mal, fez um mau Campeonato Paulista. Seria hoje o dia da retomada do Cruzeiro aí na Série B? Tem essa possibilidade na sua avaliação? Tem sim, Álvaro. Tem tudo para acontecer a primeira vitória hoje do Cruzeiro. Pega uma Ponte Preta também em crise, não venceu ainda, né? E jogando em casa. E do lado de lá estão pensando da mesma forma, vão pegar o Cruzeiro, que é um dos lanternas, né? Não ganhamos, vamos ganhar hoje, mas o Cruzeiro, eu disse na última transmissão, no último jogo do Cruzeiro, que eu trabalhei na estreia do Moza, e vejo uma luzinha no fim do túnel, sim, né? já se mostrou um outro Cruzeiro, e depois de uma semana de treinamento, de trabalho, né? Deve fazer uma ou duas mexidas, né? Mudanças na equipe, mas já vejo um Cruzeiro mais, um pouco mais estruturado, um pouco melhor distribuído dentro de campo, e tem condições sim, Alves, como eu venho dizendo, 6-0 hoje é goleado, buscar esses 3 pontos será imprescindível, porque são 2 jogos fora, é a Ponte hoje, o Operário lá no Paraná sábado, então tomara que viesse a primeira vitória hoje, para dar mais tranquilidade à semana de trabalho que o Cruzeiro está precisando. É, agora, é uma sequência difícil, né, Renato? Porque hoje a Ponte Preta em Campinas. Sábado, o Operário lá em Ponta Grossa. Nada de extraordinário, Operário, Ponte Preta, CRB, o próprio Náutico, que é o líder, que é o atual campeão pernambucano. Não tem nada de espetacular nesses times. Mas o Cruzeiro tem perdido muitas vezes para ele próprio. Eu fico na expectativa e imagino que o torcedor cruzeirense fique na esperança de que com 2 meias, né, o Giovani começou bem, depois foi para o Avaí, agora voltou. O Marcinho, no último jogo, mostrou alguma coisinha, pouco ainda, né? Mas o Cruzeiro precisa ter alguma jogada. O Cruzeiro não pode viver de balão dentro da área, de cobrante escanteio, até porque o Manuel, que fazia os gols, não está aqui mais. Ele precisa ter uma jogada, ele precisa criar alguma coisa, senão ele vai ter dificuldade para fazer gols. E a gente fica na esperança de que esses jogadores aí, o Marcinho, o Giovani e outros que poderão chegar, apesar, né, das dificuldades financeiras, mas que o Cruzeiro crie alguma coisa, né, Renato? Ô, Álvaro, por partes aqui, quem diria, Náutico líder, Hélio dos Anjos, 4 jogos, 4 vitórias, campeão estadual, ele está de volta. Mas o Cruzeiro é o seguinte, dá amostras, infelizmente, pode vir, fez um belo trabalho no América, no Guarani de Campinas, mas o Cruzeiro vinha mal treinado, minha opinião, vinha mal treinado, mal escalado pelo Felipe Conceição. Então, a coisa não estava caminhando bem com ele. Pode ir para outra equipe fazer um belo trabalho, mas infelizmente o Cruzeiro não deu certo. E outra coisa, aí entra a parte de qualidade também dos jogadores.
más contratações, trabalho da última gestão do ano passado, desde que buscou Adilson, Enderson Moreira, e não deu certo, e contratação em cima de contratação, e põe menino da base para jogar, e põe jogador em posição errada, posição diferente. O Mozart está começando a arrumar isso aí. Primeira coisa, conversa com o Marcinho. Você quer jogar onde? Jogou com ele no CSA. Você rende mais onde? Mais perto da área? O pouco que ele entrou já fez um gol contra o Goiás. Então, é conversar, é muito trabalho psicológico. Você rende melhor onde? Você pode ser melhor aqui. Ele vê uma... No treinamento do dia a dia, ele vai detectando isso. Mas existe, Álvaro, infelizmente, a falta de qualidade por má contratação. Então, hoje, como você disse aí, o Náutico é líder, tem nada de excepcional, nada demais. O Brusque vem fazendo uma boa campanha, também são equipes de Série B. Goiás, CRB, vai jogar com a Ponte hoje, tem nada de excelente, nada demais. Só que o Cruzeiro está no mesmo nível deles. O Cruzeiro virou, se tornou jogo grande, jogo duro, Cruzeiro e Juazeirense. Se tornou um jogo duríssimo, Cruzeiro e CRB. Vai ser duro com a Ponte hoje também, por má qualidade do time do Cruzeiro. Está no mesmo nível. Quando começa a ganhar, vai igualar com o Náutico, vai igualar com o CRB. É o que o Cruzeiro tem. Não pode ficar lá atrás perdendo. Aí que eu digo que vinha sendo mal treinado. Mas é no mesmo nível dos outros. Tem time para ficar no meio da tabela? Tem. Estou dizendo, vai bater lá em cima? Eu acho muito difícil. Já tô, no início do campeonato, estou falando isso. Vai ser muito difícil subir. Mas não tem time para ficar ali também entre as quatro da prateleira de baixo. Se tornou jogo duro pela qualidade do que tem. É o elenco que eu tenho. Então, Cruzeiro e Náutico, Cruzeiro e Ponte, Cruzeiro e CRB, é jogo duro porque estão no mesmo nível. Porque não é esse Cruzeiro excelente. Você pode olhar hoje, o Cruzeiro tem o Fábio como um dos melhores goleiros do Brasil e só. O resto é Série B. Por isso, nós vamos ver jogo duro aí. Parece que hoje também vai reaparecer o Ariel Cabral, né? Que já rodou, ainda tem contrato com o Cruzeiro. Quem sabe, né? É uma pitada de experiência ali no meio de campo. A essa altura, meu falecido pai falava o seguinte, ô Renato. Em tempos de guerra, urubu é frango. Então, nós vamos... Ô Álvaro, e o Cruzeiro já teve para ficar livre dele umas 3 vezes e ele está aí de volta. Isso é que um camarada insistente. Mas o pai fala assim, não tem tu, vai tu mesmo. É isso. Então, aí entre buscar um Adriano lá na base, que foi o Filipão que trouxe o menino para cá, aí você vai, podia contar com... Já tu está sendo expulso no banco, então tem que ser o Ariel Cabral. E pelo menos é experiente, rodado, vai pode dar mais como se diz, uma cancha nessa equipe, foi uma meninada, toca a bola aqui, vamos ficar com a bola aqui, não fica aquele time doido igual estava. Ô Renato, vamos mudar completamente de assunto. Você sabe que amanhã começa a segunda rodada da Copa América. O Brasil vai jogar lá no Engenhão contra o Peru que folgou na primeira rodada. O Brasil ganhou da Venezuela lá em Brasília domingo, 3-0, e agora vai para o segundo jogo. Parece que tem uma matéria aí, não sei se matéria ou imagens do treino da seleção brasileira. Se tiver aí, pode rodar, pode colocar aí para a gente acompanhar como é que estão os preparativos do Brasil. Olha só imagens, né? Lá na Granja Comari, aí, ó. Dessa vez não teve aquela neblina violenta, né, que costuma ter lá. Mas eu vou pegar aqui a tabela, ô Renato, enquanto a gente vê as imagens aí da seleção brasileira. Lugar isso? É bonito, né? Bonito demais. E, bom, o grupo A, né, que é o grupo da Argentina, tem o Paraguai com 3 pontos, Argentina e Chile 1, Uruguai e Bolívia 0. Esse grupo aí, a segunda rodada vai ser sexta-feira, Chile contra Bolívia e o clássico Argentina e Uruguai, grande jogo lá em Brasília. Mas o grupo do Brasil é o grupo B. Brasil e Colômbia estão com 3 pontos, o Peru ainda não estreou, está com 0, Equador e Venezuela, que perderam na primeira rodada, também estão com 0. Quinta-feira, então, 6 da tarde em Goiânia, Colômbia e Venezuela, e às 9 da noite no Engenhão, Brasil e Peru, a estreia da seleção peruana e o Brasil buscando a sua segunda vitória. Está te empolgando esta Copa América, Renato Fonseca? E o futebol do Brasil, gostou da vitória sobre a Venezuela? O Álvaro, empolgando nada. Nem nada. Essa Copa América
que para mim, como eu já disse, que não deveria nem ter a Copa América, pelo que, o momento que estamos vivendo, pela pandemia, né, os jogadores já estão disputando eliminatórias. E fazer uma Copa América dessa, com o calendário apertado, não precisaria disso. Então, não me empolgo em nada. Mas, como tem que ter, a Conmebol forçou, o Brasil aceitou, tem a Copa América? Tem. Então, se o Brasil forçar um pouquinho, meu amigo, é goleado todo jogo. É, a gente já está esperando um Brasil e Argentina na final. Porque o pouco que o Brasil... Aquilo foi um treino de luxo. Contra a Venezuela desfalcada também. Um pouco que o Brasil acelerou, fez 3-0. Então, pode pegar um Peru hoje um pouco mais qualidade que a Venezuela? Sim. Jogadores como Cueva, Guerreiro, né, jogadores que atuam no futebol brasileiro. Mas o Brasil é o mais forte da chave, tranquilamente. Né, se classificar, se eu estiver enganado, você me corrija, por favor. Se classificar só dois na chave, deve ser Brasil e Colômbia. Não, então, se o Brasil forçar um pouco, é goleado todo jogo. A Copa América nada empolga. Então, os jogadores poderiam estar aí nos seus clubes, Campeonato Brasileiro, né, o Copa do Brasil. Mas tem que jogar, né, meu amigo? E mais o Brasil totalmente favorito contra o Peru, tranquilamente. É isso aí. Pode cortar para cá. Vamos chamar, então, o intervalo aqui no Tempo Esportivo. E depois do intervalo, nós vamos destacar aí a rodada do Campeonato Brasileiro da Série A. Hoje tem Galo, às 19h, lá em Porto Alegre. E tem aqui uma entrevista do Hulk também. Segura aí que o Tempo Esportivo volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. Atenção! Anistia prorrogada! A oportunidade que você queria! Se você tem alguma dívida com o município, agora ficou fácil de pagar. Pagando a parcela única até 16 de julho, você tem 100% de desconto no pagamento à vista. Até 16 de julho, pague 90% em até 2 parcelas, 80% em até 3 parcelas, 70% em até 4 parcelas, 60% em até 5 parcelas e 50% em até 6 parcelas. Os descontos são sobre juros e multas e as parcelas devem ser iguais ou consecutivas. Condições válidas para todos os tributos municipais. Faça seu agendamento pelos telefones 2550-0837 ou 2106-0100. Prefeitura de Sete Lagoas. Aprender se divertindo, desenhando, cozinhando, curtindo. Falar inglês é ser feliz no maravilhoso mundo. Kids, só podia ser Luísa. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal.
É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não tem plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você, vai esperar precisar de atendimento para ajudar ou vai começar a fazer a sua parte agora? Deixe-me dar um recado aqui, gente, do nosso querido amigo Carnot Guedes. Vamos falar da Faculdade Avance. A Faculdade Avance tem parceria com o Centro Universitário Uninter, né? Lá de Curitiba. É uma grande instituição de ensino à distância e que tem lá inúmeros cursos, né, de graduação, de pós-graduação. E agora está de sede nova, viu? Se você ainda não teve a oportunidade, vá lá conhecer. A Faculdade Avance agora funciona ali na Avenida Secretário Divino Padrão, número 11. É no centro de Sete Lagoas, ali pertinho da rodoviária, né? É, o Carnot está lá, toda a equipe, meu amigo Clarindim também. Essa turma é fantástica. Já tive a oportunidade de estudar lá também e sei do comprometimento dessa turma aqui. Um grande abraço para todos vocês. Um grande alô também para a turma da Lojas Cortinas Carnot. Essa instituição também tão tradicional da nossa querida Sete Lagoas. Ô Renato, eu vou chamar aqui uma entrevista do Hulk. Esse camarada, ele tem se mostrado realmente de um caráter surpreendente, viu? Andou tomando porrada para todo lado aí da imprensa. E só para você ter uma ideia, Renato, não sei se você acompanhou, final de semana, a avó do Nátio Fernandes faleceu. Sim, sim. O Hulk queria pegar o jatinho dele e levar o Nátio lá em Buenos Aires, qualquer jeito. Não, você vai lá, sim, vai, não vai. E o Nátio acabou não indo, não foi para o velório da avó e parece que conversou com a família e acabou participando do jogo no final de semana. E o Hulk, muito preocupado, dedicou a vitória contra o São Paulo para o Nátio. Enfim, eu acho isso muito positivo para o ambiente dentro do clube, né? É aquilo que eu digo. Um time de futebol, quando você vai criando raízes, vai transformando aquilo numa família, pode ser que você colha bons frutos lá na frente. Mas o Hulk vai falar sobre vários assuntos, sobre essa relação com a imprensa também. E depois do Hulk a gente fala do jogo de hoje. Roda aí! E também no time, né? Você e o time crescendo juntos, Hulk. Bom dia. Então, como a gente costuma sempre falar no futebol, né? Primeiro é o coletivo, quando o nosso coletivo está forte, está todo mundo confiante, o individual começa a se destacar. E eu estou sendo muito feliz com esse momento, não só eu, mas com muitos jogadores que estão num dos seus melhores momentos. A gente espera manter isso aí, o campeonato é longo, né? A temporada é muito longa. A gente procura melhorar a cada jogo, crescer a cada partida, né? E como grupo, principalmente, como eu falei. E depois o individual vem se destacando e eu estou muito feliz e vou procurar melhorar ainda mais. Ô, Hulk, bom dia, Igor, da Rádio 98 FM. Uma percepção que a gente já tinha tido durante os jogos, até foi tema da pergunta que eu fiz pro Cuca no domingo, é que você tá apanhando pra caramba, né? E até foi confirmado isso, você é o jogador que mais sofre faltas no Campeonato Brasileiro. Dá até para notar uma certa irritação sua com esse rodízio de faltas que tem sido feito e a arbitragem não coibir essas porradas que você tem tomado. Na China também era assim, nos outros clubes também era assim. O futebol brasileiro está te pegando para dar umas pancadas a mais aí, Hulk? Bom dia, Igor. Então, pois é, né? A gente que jogar ali mais na parte da frente, né? No ataque, acaba por sofrer mais, né? Tomando algumas pancadas. Eu posso dizer que em tomar pancadas eu já sou acostumado, né? Onde eu passei, eu sempre fui muito caçado, né? Mas os árbitros fazem o trabalho deles, né, que é proteger todos os jogadores, não só a mim, a todos. Eu acho que eles procuram fazer da melhor maneira possível. Às vezes tem uma situação ou outra que passa despercebido, mas é situação de jogo, né? Eu particularmente tô muito feliz aqui, eu tô muito feliz com o desempenho dos árbitros, que procuram estar presente, né, e abre diálogo para conversa. Isso é muito bacana quando você consegue conversar com o árbitro, não reclamar, porque
acho que quando você tem uma conversa, procura chamar um pouco mais de atenção, né? Mas eu, particularmente, eu tô bem, tô feliz. Eu vou procurar me livrar dessas faltas aí, né? Hulk, Cláudio Rezende, da Rádio Itatiaia. Bom dia a você também. Eu queria que você falasse sobre a sequência de jogos, maratona que é aqui no Brasil, né? Como que você está fazendo, né, especificamente, porque ficou muito tempo fora, teve jogo em Recife, voltou, pegou o Remo, depois veio São Paulo, dias depois, agora tem já uma viagem para o Sul, uma outra para o Paraguai, volta, tem jogo de novo, como que é isso, Lu? Pois é, Cláudio, aqui é muito puxado mesmo, são muitos jogos, muitas viagens, mas quando você está num clube que tem uma estrutura como tem o Atlético, isso ajuda bastante os jogadores, né? A gente poder chegar aqui no centro de treinamento e ter uma estrutura onde te apresenta tudo, né? Onde tem para a gente poder fazer uma boa recuperação, né? Pós-jogo, uma boa preparação pré-jogo. Então, isso é muito fundamental e o Atlético tá muito na frente nisso. Então, isso ajuda a gente para que a gente se previna de alguma lesão e se recupere o quanto antes após uma partida. Muito bem, eu estava de lado aqui porque eu busquei aqui as prováveis escalações, né, de Internacional e Atlético. Porque, ô Renato, o negócio é uma loucura. O Atlético já tinha alguns desfalques, né? Só relembrando. Savarino, que está na seleção da Venezuela e está com Covid. O Vargas está na seleção do Chile, até fez gol contra a Argentina segunda-feira. O Alan Franco, que até acho que o Atlético tem que olhar com mais carinho, o Alan Franco, o Cuca tem que olhar, porque o homem é titular absoluto da seleção equatoriana, é o principal jogador da seleção equatoriana. Você vê, o Cazares está aí, não tem anos que não volta para a seleção, não se firma na seleção equatoriana. E o Alan Franco está lá. Tem mais um jogador aí que eu estou passando batido aqui, daqui a pouco eu vou lembrar. São o Júnior Alonso. Júnior Alonso na seleção Paraguai. 4. O Guilherme Arana e o Guga estavam na seleção olímpica, daqui a uns dias vão de novo. Tivemos ainda a situação do Igor Rabelo. O Igor Rabelo é o reserva do Júnior Alonso. Testou positivo para Covid, afastado. Matias Aracho, brigando por vaga no meu campo. Inclusive o Tietê não pôde jogar domingo contra o São Paulo. O Zaracho também não pôde. Covid. O Zaracho está até na fase final já de recuperação. Eu já falei quase um time inteiro. E ontem, lá em Porto Alegre, né, o Keno e o Nath Fernandes foram poupados do treino por causa de dores musculares. Não sei se vão jogar. Aí eu não sei o que vai sobrar no time do Atlético. O Inter também tem 3 atletas com Covid, mas assim, é um negócio terrível, né? Inclusive o Galo sai hoje de Porto Alegre, amanhã cedo vai ao Paraguai vacinado a segunda dose, né, o elenco, e volta. Mas isso não é garantia que não vá pegar de novo. A gente tem visto, inclusive, muitos casos de reinfecção. Então, um provável Atlético aí, hoje vai ter que ser na raça mesmo, porque muito difícil jogar no Beira-Rio com tantos desfalques. Everson, Guga, Gabriel, Hever e Guilherme Arana. Alan, Tietê, Nacho. Se o Nacho não puder, pode jogar o Natan ou o Dilão Borreiro, veja só você, e Johan, o Keno, se o Keno não tiver condições, joga o Marrone e o Hulk. E o Inter também vive lá os seus problemas, Marcelo Lomba, o Saravia, o Antony, todos com Covid, o Rodrigo Moledo com lesão, o Guerreiro também fora, o Palácio está na seleção chilena, e eu estou imaginando aí um possível Internacional, o Renato, claro que aqui é só uma possibilidade. Daniel, Heitor, Pedro Henrique ou Zé Gabriel, problema na zaga também. Vitor Cuesta, que é titular, e Moisés. Johnny, Tyson, tem marca esse Tyson aí. Edenilson e Patrick. Na cidade do Galo, antes do confronto Thiago com o Internacional, Gallardo, válido pela quarta rodada Alberto do campeonato. A gente tá vendo imagens aí do último treino do Galo. É muito problema para um time só, viu, Renatão? O que fazer, meu amigo? Álvaro, muito problema mesmo, né? Já não basta as convocações para as seleções, né, do Brasil e do exterior e da América, e ainda vem o Covid. Então, é um Atlético que vai muito desfalcado. Eu creio que o Hulk, o Keno vão jogar, o Keno e o Nacho, né? Hulk lá na frente,
E é esse time aí que você falou mesmo. E se torna um jogo mais complicado, um jogo duro, ou pelos desfalques do Atlético. Se está completo, se estivesse completo as duas equipes, eu cravaria que o Atlético favorito. O Inter sem treinador, acabou de mandar o Miguel Ángel Ramírez fora. Então está o Inter com o treinador interino, o Atlético já mais encorpado, o Cuca achando o jeito de jogar dessa equipe. Então, se estivesse completo, o Atlético totalmente favorito. Mas se torna um jogo duro pelos desfalques. Mesmo assim, o Atlético tem condições de sair de lá com a vitória, porque pelo elenco, pelos jogadores que tem. Então, vai ser duro, vai ser difícil. O Inter querendo uma reabilitação, dar resposta ao seu torcedor, mas o Atlético tem condições de sair de lá com os três pontos, sim. E falando um pouco, Álvaro, rapidinho do Hulk, porque a gente tem mania de julgar as pessoas que a gente nem conversou com ela, a gente nunca viu. Então, saiu do Brasil muito cedo, né, fez sua carreira lá na Europa, no Porto, teve na Rússia, teve na China, né, isso, você dizendo aí do caráter dele, queria sim emprestar um avião para o Nátio, né, viajar para a Argentina, porque ela era a avó dele, mas é um, mostra a gente que é um cara do bem, né, porque a imprensa, tudo que hoje, que, ainda mais com rede social, o cara abre a porta da casa dele, tem uma foto, então cortou o cabelo, mas chegou, o Hulk chegou de cabelo grande, está feio, o Hulk cortou o cabelo, está feio, então chegou fora de forma, demorou um tempo para sair, ir se habilitando, e se acostumando com o futebol brasileiro, o futebol mineiro, o jeito do Cuca, ele andou reclamando, acabou depois dando certo, e é um grande jogador, experiente, é um jogador que todo time gostaria de ter, um cara de grupo, um cara experiente, é aquele cara que não se esconde, não se opõe, põe a cara para bater, né, e dá bola em mim, dá bola que eu resolvo, esse tipo de jogador é importante ter no grupo. Então, muito boa a contratação do Hulk. E tomara que, mais uma vez, o Atlético volta de Porto Alegre com os três pontos hoje. É muito difícil, viu, Renato? Tem quase 3 anos que o Galo não ganha lá, né? Deixa eu passar aqui os outros jogos. Esse Inter e Atlético, 19h em Porto Alegre, a Rádio Eldorado vai transmitir. Aliás, hoje, Inter e Galo, e depois às 21h30, Ponte Preta e Cruzeiro. Vamos ver o que, que o futebol mineiro arruma aí nesta noite de quarta-feira, né, Rafa? É, isso. Nossa senhora, é um sofrimento. Mas vamos lá. Como iremos dormir? Exatamente. E amanhã, 16h, ainda tem América e Cuiabá no Independência. Aliás, ô Renato, antes de passar aqui os jogos da Série A, dá um zoom, zoom, zoom aí que o Felipe Conceição estaria retornando para o América, porque o Lisca pediu demissão. Amanhã ainda não, contra o Cuiabá vai ser comandado por um treinador interino. É uma boa para o América? Depois que você falar, eu vou passar a programação de jogos aqui. Não, eu acho que nesse momento não é uma boa. Está pegando um treinador em baixa, o Felipe Conceição em baixa, né? Não fez um bom trabalho no Cruzeiro. Fez um bom trabalho no América quando teve lá, sim. O América quase subiu em 2019. Por um gol, por um pontinho, na última rodada aqui no Independência, teria subido para a Série A em 2020. Então, foi com o Felipe Conceição? Sim. Mas hoje não atravessa um bom momento. E, para mim, ainda continua sendo treinador de Série B. O América está na Série A. Diretoria do América, seu Marcos Salum e a equipe dele têm que contratar jogador de Série A. A qualidade é outra, o jogo é outro, é diferente. E o América está sentindo isso. O América não faz um bom 5 jogos. 3 da Série B, 2 da Copa do Brasil. E sente isso. E aí eu acho onde a diretoria errou. O dinheiro que ganhou chegando às semifinais da Copa do Brasil do ano passado era para ter se reforçado. Para mim, o América está com o mesmo time da Série B disputando a Série A. Aí vai voltar. Aí, infelizmente, é fortíssimo candidato à volta para a Série B. É, rapaz. É porque o América perdeu para o Atlético Paranaense, perdeu para o Corinthians, né? Dava para ter somado pelo menos um pontinho em cada jogo. Aí vai para o Maracanã. 99% dos times que pegam o Flamengo no Maracanã vão perder. Quer dizer, o problema da demissão do Lisca não foi perder para o Flamengo. Não. Né? Já vinha de outros problemas. Aí você imagina, vai pegar o Cuiabá, que é um time que subiu junto com o América. O América é obrigado a ganhar, mas não vai ser fácil. O Cuiabá também vai endurecer, porque o Cuiabá também entende que o América é um dos jogos que ele precisa ganhar para permanecer, isso, na Série A, não é isso?
aí você não ganha do Cuiabá. Aí o que, que você vai fazer? Domingo pega o Palmeiras lá em São Paulo. Nossa. É uma loucura. Essa Série A é uma loucura. É... O América está com um elenco de Série B na Série A. Isso. Elenco de Série B, Renato, na Série A, ele faz um tour pela Série A e se não reforçar, volta para B. Isso aí todo mundo tá careca de saber, né? Bom, hoje então às 19h tem Internacional e Atlético, tem São Paulo e Chapecoense lá no Morumbi. Às 20h na Arena do Corinthians tem Corinthians e Bragantino. 21h30 em Caxias do Sul, Juventude e Palmeiras. Amanhã, quinta-feira, 16h, além de América e Cuiabá, teremos também em Fortaleza, Ceará e Bahia, grande clássico nordestino. Amanhã, à noite, 19h, Fluminense e Santos no Maracanã, Sport e Grêmio em Recife, Atlético Goianiense e Fortaleza em Goiânia. E esse jogo aqui pendente, Atlético Paranaense e Flamengo, Flamengo vai ficar com dois jogos a menos, né? Já tem aquele do Grêmio e agora esse. Flamengo também, Renato, confusão com essa coisa. Por que, que não pode jogar igual todo mundo, hein, senhor? Agora você vai falar que tem que parar o campeonato também. É por aí, não? Não, eu não entendo a CBF também, não. Por que, que todo mundo jogou e o Flamengo não? Eu acho que foi por número de jogadores na seleção, né, que estavam fora e chegou a 6, porque Flamengo e Curitiba ficaram para trás na Copa do Brasil e vão resolver hoje. Se marcou, marca para todo mundo. Né? Aí a gente reclama do calendário, aí já são dois jogos a mais. Grêmio e Atlético Paranaense atrasado. Aí vai entrar semana aí que vai jogar sábado, terça, quinta, domingo. Então, aí reclama do calendário. É complicado. Já poderia ter jogado na Copa do Brasil, sim. Agora, eu fico aqui me perguntando. Se o Flamengo for avançando, Copa do Brasil, Libertadores, vai jogar que dia, Renato? Só lá para setembro, outubro? Como é que vai fazer? Vai ficar com essa pendência aí o ano inteiro? Pois é, os calendários nossos é incrível. Por isso que eu bato mais uma vez, não pro dia, não precisava ter a Copa América, aí já é Comembol. Mas não precisava. É até desumano para os jogadores. Então, vai jogar quando? Tem tudo para passar, para ir avançando na Copa do Brasil. Libertadores, agora não é ser flamenguista, não, tá? Agora, analisando. Se você olhar o lado que o Flamengo está na Libertadores, o lado que Atlético e Palmeiras estão, o lado do Flamengo, teoricamente, é mais fácil. O Atlético vem aí com Boca, pode pegar River, pode pegar São Paulo, é time grande. E tem condições de passar. Teoricamente, o Flamengo vai jogar com Defensa e Justiça, depois pode pegar, vai bater lá na semifinal, se for passando com o Fluminense, se o Fluminense passar. Então, a tendência é essa, vai passar na Copa do Brasil, deve ir passando de fase na Libertadores, vai jogar quando? Aí é que tá. Então, vamos ver o que a CBF vai arrumar. Ô, Renato, ontem nós mostramos aqui no Tempo Esportivo a fala de algumas pessoas, dirigentes, atletas, ex-atletas. Ontem foi até o João Carlos, do Santos, trabalhou como atleta, como treinador, como diretor do Democrata, porque segunda-feira foi aniversário do Jacaré, 107 anos, né? E o Democrata está na contagem regressiva para estrear no módulo 2 do Campeonato Mineiro. Módulo 2 começa dia 3, o primeiro jogo do Democrata lá em Betim. E hoje nós reservamos aqui a participação do goleiro Gomes. A gente vai mostrar aqui, nessa reta final do programa, a fala do goleiro Gomes, ex-cruzeiro, ex-seleção brasileira, futebol inglês, futebol alemão, vai encerrar a carreira aqui no Democrata, disputando o módulo 2, uma atitude sensacional do Gomes, mostrando gratidão por quem o projetou para o futebol profissional. Eu achei isso formidável. Poucos atletas têm essa noção, esse senso de gratidão, esse amor, né, por quem o projetou. E o Gomes já ganhou, já tinha muita admiração por ele e ganhou a minha admiração ainda mais com essa ida, com essa vinda para o Democrata. Mas vamos ouvir aí um trechinho do Gomes na última segunda-feira, a participação na live lá na Arena do Jacaré, aniversário, 107 anos do Democrata Jacaré. O que mais me chamou a atenção foi o projeto aqui apresentado, né?
a ambição do clube de estar novamente, né, se reestruturando depois de algum tempo aí passando por dificuldades, e a vontade mesmo de poder de alguma forma, né, ajudar o Democrata de alguma forma, é a forma de gratidão mesmo ao clube que me deu as primeiras oportunidades aí. É, eu vi que aqui são pessoas sérias, até a gente falando aí no início de patrocinadores, né? Peço aqui que os patrocinadores, aqueles que ainda não se dispuseram, que se tem alguma oportunidade de vir apoiar o Democrata, que venham, porque o projeto aqui não é somente agora, é um projeto a longo prazo. E eu tenho certeza que as pessoas que estão aqui são pessoas idôneas, pessoas que realmente dá para confiar. Eu acho que o pessoal aqui me cativou pela confiança e por aquilo que foi apresentado, em termos de querer ajudar o Democrata, e não só o Democrata, mas a cidade de Sete Lagoas. Né? A gente sabe que a cidade de Sete Lagoas suporta, né, um clube aqui na primeira divisão. E como você disse, né, antes, como foi dito aqui antes, o futebol é uma paixão nacional. E por que não a cidade de Sete Lagoas, com a estrutura que tem aqui o clube em termos de estádio e tudo? A gente sabe que ainda muitas coisas têm que ser feitas, mas ainda precisamos de muita ajuda para que o clube possa realmente se reestruturar e seguir os caminhos que todos nós queremos aí, né? E a minha vontade, no momento, nesta volta, foi de poder ajudar o clube a reestruturar e tentar aí, quem sabe, voos mais altos num futuro próximo. Opa, deu uma travadinha aí, é? Renato, você nos ouve bem aí? Escuto, sim. Tá me ouvindo, meu amigo? Opa, não, porque tinha dado uma travadinha aqui, agora voltou. Deu para você captar aí uma fala do nosso glorioso Gomes aí, Renato, e os preparativos do Democrata para a estreia do módulo 2. Ô, Álvaro, só um pouquinho do que você falou antes aí. O Gomes entra, para mim, naquela lista de jogadores que a gente já admirava e passa a admirar mais ainda, né? Como o João Carlos, você falou aí, o João Carlos dos Santos, né, já fiz muita dupla de zaga com ele em treinos, jogos, né, eu e João, e ele que rodou, foi profissional, Cruzeiro, Corinthians, Japão, Seleção Brasileira, e veio encerrar a carreira no Democrata. Bruno, da mesma forma, o Bruno mora em Pedro Leopoldo, jogou em Atlético, Botafogo, Inter, veio encerrar, também jogou aqui no Democrata, voltou para cá para nos ajudar. E o Gomes, mais um que entra nessa lista aí, né? Começou aqui, Gomes de aqui perto, João Pinheiro, veio para o Júnior do Democrata, chegou aqui, Aurélio, né? Nem era Gomes, chegou Aurélio e disputou uma terceira divisão do Democrata, lá naquele Duarte de Paiva, no antigo Duarte de Paiva, e dali para o Cruzeiro, e foi embora, seu Gomes aí de vários títulos pelo Cruzeiro, Seleção Brasileira, Holanda, Inglaterra, e hoje está de volta aí. 40 anos, experiente, um goleiraço ainda. Ontem eu estava vendo, Álvaro, o treinamento dele no campo do Calipau, né? A gente vendo as imagens aí pelo Face, falou que no campo do Calipau aí está de volta. Quem está acostumado com os tapetes da Inglaterra, da Holanda, está aí treinando aqui no campo do Calipau, está de volta ao Democrata, e vai ser muito válido a sua experiência. É um líder, um dos líderes do grupo, né? E para ajudar o Democrata, está de volta aí disputando a Série B e brigando para voltar à Série A. Então, está 3 de julho, a estreia já está próxima, contra um Betim, fora, complicado, mas o que eu disse, o trabalho está sendo feito, a diretoria, como o Gomes acabou de falar aí, pessoas que podem confiar, pessoas sérias, e se Deus quiser, levar esse Democrata de volta à Série A. É estrear com o pé direito dia 3 e estamos no caminho. É isso aí. Ô, Renatão, deixa eu me falar aqui do Sacolão Center, meu amigo. Frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região você encontra no Sacolão Center. Está funcionando somente a loja do bairro Canaã, hein, gente? A loja do centro está fechada para reforma. Então, lá no Canaã, você tem lá na Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal,
toda a tranquilidade, toda a praticidade, inclusive com teleentrega, e os melhores preços da nossa região. Essa semana, por exemplo, mais de 20 produtos no Sacolão Center a R$ 1,98 o quilo. Tem que aproveitar, viu, gente? A Sandra está lá, toda a equipe, para poder te ajudar, te auxiliar, e o teleentrega também para entregar o material, os produtos da forma que você merece. Viva com mais saúde, adquira os produtos do Sacolão Center. Renato Fonseca, foi um prazer fazer o Tempo Esportivo ao seu lado e vamos ver o que a noite nos aguarda, meu amigo. Obrigado. Prazer meu, Álvaro. Mais uma vez nas quartas-feiras e precisando, qualquer dia nós estamos aí à disposição, fazendo o Tempo Esportivo e estamos juntos à noite. Vamos a minha participação no Cruzeiro e Ponte Preta, esse dar sorte para o Cruzeiro, ganhar essa primeira vitória e dar sequência aí à Série B, que o Cruzeiro está na luta, está na briga e tem que ganhar. Um grande abraço a todos que nos assistem no programa Tempo Esportivo. Estamos de volta, se Deus quiser, na próxima semana. Um abraço, Alvo. Obrigado, Renato Fonseca. E assim a gente encerra o Tempo Esportivo desta quarta-feira. Obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até amanhã.